Após matéria veiculada na TV Atitude sobre a necessidade da Vila Fonseca ter os seus esgotos desobstruídos, o secretário de Infraestrutura e Urbanismo, Fernando Teixeira, esteve na comunidade verificando em loco a necessidade da realização desse trabalho, que é a desobstrução de esgotos. E o secretário de Infraestrutura e Urbanismo de Capajé, Fernando Teixeira, fala à TV Atitude, também ao Jornal Integração, sobre esse trabalho que a secretaria promoverá aqui na Vila Fonseca, que é em relação ao melhoramento do sistema de esgotamento. Fernando, a vinda aqui já dá para perceber a necessidade do que é preciso ser realizado aqui na Vila Fonseca para dar mais comodidade aos moradores. Boa tarde. Boa tarde, Mário. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Atitude. Boa tarde ao nosso doutor Bastos, presidente. Mário, quando nós chegamos aqui, junto com o pessoal da Ícone, né, que faz a parte do tapa-buraco, onde já tinham sido feitas várias reclamações, tanto em rádio como na infraestrutura, a respeito da Vila Fonseca, né, um esgotamento que nós vemos aqui que está a céu aberto. Aqui já existe um trabalho de um esgotamento sanitário feito no tempo da FUNASA, mas um esgoto que não está ativo ainda, ainda falta a conclusão final para que a gente possa injetar todas as casas nesse esgoto. E nós vamos amanhã começar a fazer um levantamento, né? A firma que ganhou, a ganhadora do tapa-buraco, vai mandar o pessoal para fazer o levantamento do que vai precisar aqui, os homens que vai ser preciso para trabalhar aqui dentro, para deixar solucionado o problema em relação à lama e à entupição em que se encontra hoje os tubos que fazem essa diluição do esgoto que sai a céu aberto nas ruas para que as pessoas tenham maior comodidade. Agradecer ao Fernando Teixeira a sua participação na TV Atitude, também no Jornal Integração, dando esse esclarecimento desse trabalho que vai ser iniciado na Vila Fonseca em relacionado ao esgotamento sanitário. Também tem outra parte também que vai pertencer também à Vila Fonseca, onde a gente viu ali várias reclamações das pessoas a respeito desse riacho e a respeito do rio também, né? Que nós vamos entrar com o maquinário já para fazer a limpeza do rio, fazer a limpeza desse riacho que fica na paralela dele também, como desmatamento e a limpeza com máquinas dentro do rio, que foi uma promessa que a gente fez também, que em novembro a gente estaria executando esse serviço, que é onde traz uma grande poluição através de muriçoca, doenças, essas coisas mais, e a infraestrutura vai tentar fazer essa amenização, fazendo uma higienização, uma limpeza no canal do rio e preparando também para a nossa quadra invernosa, né? Que segundo a FUNSEM vai ser um inverno acima da média e nós temos que estar preparados também para aquilo que Deus vai nos abençoar, né? Porque chuva é bênção, né? Embora que ela venha em grande volume, é uma bênção de Deus e nós temos que estar preparados também para isso com relação ao rio, deixar ele totalmente desobstruído para que essa água venha fluir perfeitamente ao longo do seu curso e não venha adentrar nas casas. De acordo com o planejamento da CEINFRA, já tem dia marcado para o início, nesse mês de novembro, da limpeza do Rio São Francisco? Tem, a gente contactou hoje, tivemos a reunião com o prefeito, a gente contactou já o pessoal que ganhou a licitação das máquinas, estamos aguardando ele amanhã para uma reunião e logo após a reunião a gente já dá essa data, que acredito que seja na próxima semana ou ainda essa semana, para que as máquinas entrem no rio e comecem a fazer essa limpeza. Agradecemos ao secretário Fernando Teixeira a sua participação em nossa emissora. Obrigado, mano. Estamos aqui à sua disposição. Agradecer a Rádio Atitude, né, FM, que sempre tem dado esse espaço, essa oportunidade de ouvir as pessoas que estão sendo prejudicadas, né? E quero agradecer a Deus por ele nos dar essa oportunidade também de estarmos junto com a comunidade, com o nosso prefeito, que tem essa preocupação de trazer o bem-estar para as pessoas. E queremos dizer que a infraestrutura está sempre disponível a todos vocês, né, da imprensa. Agradecer também a Ícone, né, que é um parceiro, né, de Fernando Batelão, que tem sido parceiro junto com a gente, né, tudo que a gente tem pedido, eles têm nos atendido. Um pessoal que trabalha com grande responsabilidade. E agradecer a Deus, estamos à disposição dessa imprensa. Para a TV Atitude, para o Jornal Integração, repórter Mário Almeida.